Se a minha influência na esfera cultural e psicológica foi monstruosa e devastadora, a minha influência na esfera política é quase nula. Por quê? Porque na esfera política você tem que estar lá presente o dia todo, falando com as pessoas, fazendo contato, etc. Eu não posso fazer, nem quero fazer, porque teria horror de fazer isso. Então, é claro que na esfera política acabaram predominando outras ações e intenções que se condensaram, então, no impeachment. E a primeira coisa que eu disse, olha, impeachment é demorado, porque impeachment é feito pelo Congresso, meu Deus do céu. Você veja, uma ação popular mais decisiva, mais forte, tipo ucraniano, tá certo? O povo já estava até xingando todos os governantes na rua, o que custava eles cercarem o palácio e não deixar ninguém entrar nem sair durante uma semana? Né? Paralisar toda a máquina de governo. Não custava fazer isso, ninguém ia atirar neles. Você acha que ia. Você vira, as Forças Armadas não quiseram colaborar nessa coisa porque elas fizeram o cálculo que eu fiz. Se nós fizermos uma intervenção e tomarmos o governo, nós estamos ferrados no cenário internacional e não teremos como governar esse país. Então, não fizeram intervenção, porque não dava para fazer.